vovô, amigo. Tá jogando pra vida solo, apoia o vovô aí, pessoal. Aí eu vou apanhando aqui, pessoal. O vovôzinho está abastecendo a Ferrari aqui, amigos. Dirige muito aí, apoia o vovôzinho aí, pessoal. Vovô TikTok aí. Apoia o vovô aí, amigos. Vovô TikTok aí.
aí. Eu vou vovô aí, pessoal. Apoia o vovôzinho aí. Vovôzinho está muito feliz com o carinho de vocês aí, pessoal. Apoia o vovô aí, amigos, na loja YouTube e TikTok aí. Olha o vovô aí, já matou um aí. Vovô tá feliz demais aí, pessoal. Tamo junto aí. Tamo junto, viu, pessoal? Não esqueça de apoiar o vovozinho aí na loja, YouTube, TikTok aí.
tá feliz demais aí, pessoal. Apoia o vovô aí, amigo. Vovô tá feliz aí, pessoal. E aí o vovôzinho, pessoal, tá amassando aí, amigos. É, só tem 5 jogadores restantes aí. Vovô tá aí, pessoal. Vovô tá jogando muito aí. Não esqueça de apoiar o vovozinho na loja, YouTube e TikTok aí.
ficou em terceiro aí, amigos. Estou muito, muito feliz. É, vovô jogou muito. É, vovô tá feliz demais aí, pessoal. Thank you.